Essa manhã, o canal oficial da Poukiri publicou na aba comunidade uma foto da parte de trás do Poukiri X28, que aparentemente vai sair no final de abril. E só com essa imagem, eu acho que nesse vídeo a gente consegue chegar a várias conclusões. Mas antes da gente começar, lembra de se inscrever, deixar o like, comentar, clica no sininho que hoje à noite eu vou fazer uma live falando mais sobre esse console e testando o novo fork de Aether aqui no X18S. Eu sei, não era para funcionar, mas a gente fez uns testes e parece que tá funcionando. Através dessa imagem, a gente já consegue analisar que ele tem uma saída de cooler ativo e parece ter botões de gatilho analógicos. Botões de gatilho analógico, para quem não sabe, são aqueles botões de gatilho que tem uma viagem entre o início e o fim dele, não é só um clique, e essa viagem ela é computada como diferentes pressões dentro de um jogo. Tem uma série de jogos que usam essa função de gatilho analógico. Aparentemente, pode ser um gatilho analógico porque ele tem esse espaço de viagem, mas isso não é certeza porque o X18S também da Poukiri tem essa viagem aqui e não é analógico, infelizmente. Outra coisa que a gente pode analisar ali é a saída de ar. Ele é o primeiro console da Poukiri, eu acredito que tem uma ventilação ativa. Provavelmente ele vai ter alguns coolers ali dentro. É interessante que essa ergonomia na lateral dele, não posso dar certeza agora porque é só uma imagem. Se a gente colocar esse console em cima da mesa ou em cima de algum lugar, não parece que vá tampar essa saída de ar, porque isso é muito importante. É legal ele ter essa ergonomia para proteger dessa forma. O login da Poukiri, que eu acho horroroso esse login deles, é o mesmo que eles têm aqui. Assim que alguém um dia produzir algum outro logo que der para eu tirar esse e colocar aqui em cima, eu trocava na hora. Talvez a Poukiri não saiba falar inglês direito, mas ela, olha só o que ela falou. Poukiri X28 vai encontrar vocês em breve. Vocês não ficarão desapontados dessa vez. Eu sei que vocês ficaram desapontados da última vez, mas dessa vez tá tudo tranquilo. O marketing da galera da China é uma parada preciosa, na verdade, preciosa. Parece que eles vivem na época do Orkut ainda. Isso é o que a gente tem da imagem traseira deles. E muita gente pode acabar por aí. Vamos esticar um pouquinho mais a cabeça aqui. Se liga só nisso. Olha só esse formatinho dele. Agora ele pega esse ângulo. Agora ele pega esse ângulo, agora ele pega esse ângulo, agora ele pega esse ângulo. Há alguns meses atrás, aqui na aba comunidade da Poukiri, a Poukiri perguntou o que a gente acharia de um console com esse formato. Parece demais com aquele formato visto de trás. Não acho que eles vão fazer exatamente isso, mas parece demais. O Russ do Retro Game Corps comentou aqui embaixo. Coloca qualidade nos botões de ombro, nos gatilhos. É o mais importante para um console poderoso. Parece que eles fizeram isso pelas fotos. L3, R3, isso parece meio óbvio, apesar de parecer óbvio. Não colocaram no X18S, mas parece é óbvio. Por favor, considere o design e a linguagem do RGB10 Max 2. Você tem muitas coisas certas com aquele design. Eu acho que eles fizeram tudo isso. E eu acho que é para ser melhor do que o próprio X18S. Na minha opinião, ele deve custar aí em torno de, chutando aqui, chutando. A gente achava que o X18S iria custar 1.200, porque R$ 800 já era o preço do X18. Porém, assim que ele lançou, eu já consegui comprar ele por 880. Eu acredito que seja possível que o Poukiri cobrar ali 1.200 por esse console, 1.300 no máximo. Mas se eles conseguirem cobrar menos de R$ 1.000, eu acredito que vai ser um sucesso absolutamente tremendo. Tem gente lá no meu Discord, pra quem não sabe, eu tenho uma comunidade no Discord, é muito fácil de chegar lá. Normalmente ela tá dentro do meu canal, ali no banner, na aba sobre, mas hoje eu vou deixar aqui na descrição também. Tem gente lá se perguntando se isso daqui vai ser uma competição pro Odin. Eu acredito que sim e não. De certa forma, sim, porque ele roda as mesmas plataformas. Ele vai rodar PlayStation 2 bastante bem, porque o X18S já tá rodando bastante bem. Provavelmente ele vai estar entre o X18S e o Odin. Rodando as mesmas plataformas que o Odin, eu acredito que sim, seja competição. Porém, obviamente, o Odin vai ter mais compatibilidade. Eu não vejo a Poukiri aparecendo com o Snapdragon. Muito difícil eles fazerem isso, eu acho bem improvável. Mas eu vejo eles chegando aí com um MediaTek poderoso. Talvez até o fim do ano os consoles Poukiri e Umbernic tenham algum MediaTek que compitam diretamente com o Snapdragon 888, quem sabe consoles portáteis que conseguiam rodar a Switch. E talvez até, sei lá, pensando longe aqui, um emulador de PS3, alguma parada assim no futuro. O Odin, que eu tô falando aí, para quem não sabe, é uma das maiores promessas de consoles portáteis. É esse console aqui. São todos muito semelhantes, eu sei, mas ele tá num preço muito, muito interessante. Deixa eu ver aqui, ó. Odin Lite, Odin Grey, Odin Pro. 1.473. Só que aí tem mais o frete, mais os acessórios. Você vai pagar no mínimo, 2.000, mais as taxas ainda. É um console bem mais caro. Vai sair uns R$ 3.000, planeja para pagar mais ou menos isso.
Mas é um console que está completo, já está sendo testado. Ele tem um acessório muito interessante que é esse Super Dock. Se vocês quiserem comprar o Odin, lá no meu Discord, como eu comentei, tem link aqui na descrição. Tem link para brasileiro comprar, porque se você só entrar aqui no site deles e tentar comprar, você não vai conseguir. Última coisa que eu queria mostrar também é a Humber Nick. Quem lembra, já tem, olha, um mês que eu postei que vazou o Humber Nick Windows. A gente não sabe o nome dele ainda, mas Humber Nick também tá com um design muito, muito semelhante. Mais parecido com o Odin ainda, eu diria. Talvez seja até semelhante a esse formato aqui, mas um pouco mais arredondado. Olha, ele parece que é um pouquinho mais baixo aqui na lateral. Cresce aqui, vem. É um formato padrão também, mas. Tá vendo? É diferente do Odin. O Odin ele é simétrico nos dois sentidos. Eu gosto de onde esses consoles estão indo e o que está acontecendo aí no cenário. Lembrando, daqui a algumas horas eu faço uma live falando um pouco mais sobre esse console e também testando o novo fork Aether Turnip aqui dentro do X18S. Tem gente que acredita que talvez ele seja o mesmo hardware do Poképro X18S. Eu não acredito porque ele tem uma ventilação ativa ali. A gente tá vendo uns furos atrás dele que provavelmente é para saída de ar. Por isso, eu acredito que seja um novo processador. E provavelmente a Poképro vai tentar deixar mais potente do que deixar mais fraco. Eu acredito nessa possibilidade. Me contem nos comentários o que vocês acham que vai ser desse console. Vai ser bom? Vai ser furada? Vai ser barato? Qual o valor que você acha? Menos de 1.000? Mais de 1.000? Bem mais de 1.000? Compete com o Odin? Não compete? Tô curioso para saber a opinião de vocês. Lembrando que você curte meu conteúdo, lembra de deixar o like, se inscrever, clica no sininho e considera virar um membro. Só R$1,99 por mês, você já me ajuda a continuar fazendo vídeos diários aqui no canal. Paz!